Tava procurando isso aqui pra espremer meu limão antes de começar esse vlog. Bom dia, vlog. Bom dia, porque pulei da cama e vim aqui, ó. Fofocar. Toda vez que eu mostro esse troço aqui que eu faço pra vocês... Que eu faço pra vocês, não. Que eu faço pra mim, vocês perguntam o que que é. É o meu shot matinal da imunidade, da disposição. Eu não sei exatamente pra que que é, sabia? Uma Nutri me deu no meio do ano passado. E eu comecei a fazer todas as manhãs, porque antes eu tomava só água morna com limão. Agora eu faço um shotzinho, tá faltando a espirulina aqui, por isso que ele ficou tão amarelão, tá? Mas é que eu tô sem espirulina. Vamos viver a vida comigo? Tô aqui preparando o café da manhã. Que com quarentena ou sem quarentena, com vida fitness ou sem vida fitness é o mesmo, tá? Panqueca, pra mim e pro Heitor. 3 ovos, porque é pra mim e pra ele. Aveia, requeijão light e canela. Para essa medida aqui, eu uso os 3 ovos, 3 colheres de aveia. Eu uso só 1 colher de requeijão light, tá? Mas na receita original é 1 colher para cada ovo, mas não precisa. E canela a gosto. O recheio hoje vai ser banana pro Heitor e banana com pasta de amendoim para mim. Esse eu consegui manter. Em toda a quarentena tem sido meu café da manhã. Maria! Chama Maria, filho! Maria! Entra, Mariazinha! Aí, aqui em casa, existia um impasse com o café da manhã do Heitor, porque o Heitor não tomava nada quente pela manhã, e aqui é frio, né? Só queria saber de tomar água. Que isso, meu filho? Só queria saber de tomar água. Só que... Tu bateu, Heitor? Não, tá tudo bem. Só queria saber de tomar água ou tomar suco de manhã. E aí, chegando o inverno, eu tive que buscar uma alternativa pro café da manhã do Heitor, né? Como ele ama café... Não, eu não dou. Mas ele ama beliscar o meu. Aí eu comprei café descafeinado pra ele. E eu faço só uma borrinha de café no leitinho, ó. Olha só. Isso, Diego. Vai fazendo a sonoplastia. Ó. E aí ele toma café da manhã assim. Vai continuar tretando? Tô aqui botando roupa pra lavar antes de fazer o mercado, pensando no abençoado que inventou a máquina de lavar. Pensando na pobre da minha mãe que lavava tudo à mão no frio do inverno porque não tinha máquina. Enfim, eu nem queria fazer super agora, porque tu veio brigar comigo de novo. Não, veio fazer as pazes, né? O que eu estava falando antes de ser interrompida pelas pazes da treta, assim, porque agora nessa fase é assim, a gente treta e faz as pazes 22 vezes por dia, né? Enfim, é que eu nem queria fazer o super agora pela manhã, porque é 1h30 eu tenho consulta online com a minha Nutri, que vai ser a minha salvação. Mas eu preciso aproveitar que o Diego tá em casa agora pela manhã, ele vai dar uma volta de bici com o Heitor, de bicicleta, e eu vou fazer o supermercado das coisas que estão faltando em casa mesmo. Então nem tem a ver com as coisas que a Nutri possivelmente vai me passar. Essas são as coisinhas pro Heitor, café, essas coisas que estão faltando mesmo. Aquele tapete. Sim. Mulher. E é isso. Vamos ver o que ela vai me falar, né, gente? Eu tô muito, muito, muito necessitada de voltar a cuidar da minha alimentação por causa das minhas dores, que estão muito intensas. E uma alimentação balanceada me ajuda bastante. Eu sozinha definitivamente não tenho disciplina. Depois a gente fala sobre isso, pra ver, dependendo do que ela vai me passar. Acho que hoje ela não me passa nada ainda, a gente vai mais conversar mesmo, enfim. Melhor horário, o mercado tá completamente vazio. Ontem eu tentei vir, dava fila na quadra pra entrar. Porque tá com restrição, né? Então hoje eu me dei bem. Hoje eu fiz umas compras meio de preguiçosa, ó. De quem tem preguiça de cortar e lavar salada. De quem tem preguiça de cortar legume pra fazer sopa, isso que eu compro sempre. Eu sempre tenho em casa, eu congelo e salvo na hora de fazer uma sopinha pro Heitor. Mas foram comprinhas mais básicas pra semana. Uma bisnaguinha pro Heitor que ele gosta. Ó, compra de preguiçosa mesmo, né? Já tomei banho, já lavei as compras, agora tô organizando a minha geladeira. Comecei pela parte das frutas e depois vou fazer a parte do freezer, que é mais demorado, porque meu freezer tá muito cheio. E isso aqui tudo, gente, eu vou tirar o que eu vou fazer hoje à noite pro Heitor, eu vou fazer um sopão pra ele, e o resto eu congelo. E eu também preciso fazer espaço
porque amanhã eu acho que vou fazer marmita. Eu comprei vários desses potinhos aqui, ó, pra fazer minhas marmitas, as minhas e a do Heitor. E pra quem pergunta se eu tô fit, tipo assim, ó, super fit, né? E detalhe, tá? O Diego não come isso aqui, é só pra mim. Vim aqui pro escritório agora porque eu tenho stories pra gravar pra um anunciante. E tem consulta com a minha Nutri daqui a pouquinho. Então vou dar uma otimizada no tempo. Minha consulta é online. Ai, que praticidade, né, gente? Nossa. Ela não consegue, eu acho, me avaliar, tirar minhas medidas, essas coisas. Mas ela vai conseguir me dar um direcionamento que já vai me deixar bem feliz. Deixa eu gravar os meus stories aqui pra ter tempo de eu fazer tudo. É super concentrada. Eu, Nutri, Nutri. Nada. Mas acontece isso às vezes. Eu não sei porquê. Ele tava bem lento pra abrir pra mim hoje de manhã. Acha que foi reclamaram disso? Ah, também. Tá. Muita gente usando, talvez. Ah, assim, acho que não ganhei peso. Assim. Tá. Não, nem se pesou pra ter uma ideia de quanto tá. Não me pesei porque eu vou muito assim pelo espelho, sabe? Não notou tanta diferença. Não, o que eu senti é que, na verdade, eu perdi tônus muscular, óbvio, né? E os primeiros 30 dias do isolamento, assim, pra mim foram banho. Eu tava muito ansiosa. Eu já ia comer uma barra de chocolate por dia, Fábio. Eu não sei como eu não engordei. E eu não sou de doce. Não. Ainda bem que as barras diminuíram, né? Porque qual barra? A Crush, aquela maravilhosa. Ah, porque no meu tempo era uma barra desse tamanho, agora elas estão menores, né? Eu nem sei, eu não sou contra. Eu esqueci que isso não é do teu universo, né? Não, mas é, eu o meu problema é assim, exatamente, de beliscar. Tipo, chega às 5 horas da tarde, eu tenho bastante fome, e eu também tento fazer um lanchinho mais saudável do que não saudável, assim. Ou faço um pão de queijo fit, ou... Aqui, tu me deu uma vez uma opção de lanche que era manga e iogurte natural whey. Eu adoro essa opção. Faço também. Pro lanche vai. Ah, e o meu horário de treino vai mudar pra 5 da tarde. Uhum. Heitor não acordou reinando no meio da minha consulta, não, né? Tá o ranço. A gente também fica mal-humorado às vezes, né, gente? Toda vez que o Heitor tá de mau humor, assim, eu penso, nossa, ele também atura os meus mau humor. O meu mau humor. Por que que eu não posso aturar o dele, né, pobrezinho? Sendo que ele nem sabe o que é que tá acontecendo, ele só sente aquela coisa ruim, né? Tadinho. Tô aqui, ó, separando umas peças. Pra quem não sabe como é que funciona, a gente falou que eu ia gravar os stories de um anunciante. Quando vem com um briefing de campanha, o que que é um briefing de campanha? Ele te manda as especificações, o que, que exatamente precisa aparecer nos stories e tal. A gente grava e precisa mandar pra eles aprovarem. Vai pra aprovação. Eu agora tô separando umas peças aqui de um outro cliente pra um outro. Umas peças lindas, lindas. Nossa, olha aqui. O pessoal lá do Insta vai ver. Mas olha isso, gente. Que coisa mais linda. Olha os brincos. Eu tô com a orelha vermelha de tanto botar e tirar. Mas olha isso. Vocês vão ver usando muito em vídeo. Eu marco a loja pra vocês quando eu usar. Gurias, e aí tem aprovação. Muita gente não sabe disso, né? Eu agora vou fazer um lanche, porque eu quero fazer um treininho. A pergunta que não quer calar é se eu voltei a ser fitness, né? Óbvio que não. Quem é que consegue ser fitness na quarentena? Na verdade, eu nunca fui uma fitness encarnada, né? Eu sempre tentei me alimentar muito bem, o melhor que eu pudesse, em relação à qualidade de alimentação mesmo. Comer comida de verdade, enfim. Eu marquei consulta com a Nutri, porque uma alimentação com certos nutrientes me ajudam muito nas questões das minhas dores. E aqui no Sul esfriou muito. Então o frio é um dos meus maiores inimigos. Inclusive, quem sabe um dia eu vou morar num lugar quente. Quem sabe, né? E aí a alimentação me ajuda muito. Eu tiro algumas questões, alguns alimentos que são inflamatórios pra mim. Eu reduzo o glúten, eu reduzo a lactose. Cortar eu não corto nada não, tá? Mas eu reduzo bastante, assim. E a Fábio vai me dando uma orientação, assim, né? Do que comer, o horário comer, quantidade que comer, enfim. Então eu não voltei a ser fitness, porque eu nunca fui 100% fitness mesmo. Mas eu voltei a me cuidar. Então agora eu treino às 5 horas da tarde e agora eu vou ter um plano alimentar. Eu não falo dieta, né? Porque dieta é outra coisa. Um plano alimentar prescrito pela minha nutricionista, que eu não ia nela desde fevereiro. Meu primeiro mês de quarentena foi assim, ó, absurdo o que eu comi de porcaria. Tipo, foi uma coisa meio que chutar o balde mesmo. Pode vir, amor, não tem problema. Foi uma coisa de chutar o balde mesmo, assim, sabe? Aí depois aquela ansiedade louca foi diminuindo, graças a Deus. E agora eu preciso de ajuda pra voltar a ter um pouco mais de qualidade de vida, né? Agora fitness não. Te mostrei ontem que eu tinha meu saco de sonho de valsa ali. Pois é. Agora deixa eu pensar o que eu vou comer, porque eu preciso dar uma pedalada.
pra dar uma extravasada também, né? E pra não furar, porque eu me comprometi comigo mesmo que às 17 horas é hora de treino. Então agora 17 horas é hora de treino. Cara, eu deveria ficar sarada só pela intenção de ficar 40 minutos lá no frio da minha garagem pedalando. Fazer uma bikezinha, bem feliz. Tô bem de leve, gente. Não tô girl fitness, não. Mas assim, tô me mexendo, né? Pelo menos, e tava muito frio. Agora eu entrei e descobri que... Descobri não, né? Lembrei que eu comecei a arrumar meu closet hoje e não terminei. Quer ver como é que tá? Começa por aqui, com os recebidos de roupa de ginástica. Tá. Aí tá aqui, ó. A mala de doação. Aquilo lá eu tava dobrando e separando. Isso aqui não é doação. Isso aqui eu só empilhei aqui. Mas essa aqui é a mala de doação. E até aqui eu fui, ó. Que agora, quem é do sul não sabe, né? Mas a gente faz. A gente sobe as roupas de verão no inverno e desce as de inverno, né? E depois no verão a gente troca tudo de novo. Aí aqui eu tava com as roupas de verão, já comecei a colocar lá em cima. Isso aqui depois eu tenho que organizar, ainda não separei o que é doação, o que não é. Aqui também não, aqui ainda ficou o lisoforme com o pano. Agora, aqui eu já tirei muita coisa. Gente, eu amo fazer isso. É uma paz. Tava falando pro pessoal dos meus stories que eu tenho duas políticas, tá? Uma é, só entra roupa nova se sai uma de dentro do meu armário pra doação. Eu não digo nem roupa velha, porque nem dá tempo das velhas roupa envelhecer aqui, né? Mas tipo, só compro, se sai, só entra uma se sai outra, tá? E faço essa limpa de doação a cada 6 meses. Por quê? Se eu não usei nos últimos 6 meses, é porque eu não preciso. Porque aqui no sul a gente tem as estações bem definidas. Então, se eu não usei um casaco no último inverno, é porque eu não vou usar ele no próximo. Aí eu já vou pra doação. Eu adoro fazer isso. Gurias, dá uma limpada na energia, é maravilhoso, recomendo. Vou tomar um banho porque eu tô morrendo de frio. Ui! Tô ensaiando uma rinite. Não sei por que eu falei isso, enfim. Já coloquei o Heitor pra dormir. Jantamos uma sopinha bem quentinha. A que eu faço pra ele, eu faço pra mim também. E agora eu vou trabalhar um pouquinho, ó. Tô aqui, não tenho hora pra sair. Mas é assim, agora nesse período de quarentena que eu tenho ficado... mas com o Heitor durante o dia do trabalho, eu tô bem sem horário, né? Então, a hora que dá pra parar, eu paro. Já respondi todas as minhas mensagens de WhatsApp que estavam esperando. E agora eu tô aqui, resolvendo algumas coisas com uma empresa de embalagem, que precisava mandar alguns relatórios, e é isso. Gostaram desse vloguinho? Conforme a minha vida fit, vocês sabem que eu falo fit debochando. Debochando de mim mesma, né, gente? Porque eu não acredito nisso pra minha realidade. Mas conforme a minha vida fit for evoluindo, venho compartilhar com vocês, tá? A gente se fala muito em breve, logo eu tô de volta. Me conta se tu gosta desses vloguinhos assim que a gente fica mais pertinho. Até o próximo vídeo. Tchau!